Martin na boa aí, tá? Super. Super Nintendo. Valeu? Mas tá o Super que eu peguei. E agora vamos jogar os jogos. Aumentar um pouquinho, né? Para ter mais volume. Agora sim, hein? Primeira fase. Primeira fase, passei agora. Vamos na segunda fase agora? Caiu no buraco. Tava passando tudo direto.
Deixa eu ver. Vamos testar outra fita aí. Vou testar mais uma. Testar outra fita aqui. Cadê? Esta tartaruga ninja não vai pegar porque... Vou testar essa aqui. Fazer um replay. Konami apresenta International Superstar Soccer. Rowing.
muito negro. Vou fazer mais um vídeo aqui.